5:30 da manhã de domingo, 21 de outubro de 2018. O senhor Ricardo Dias presente aqui a todo mundo, onde a sociedade de São Paulo de Nevas vai aqui a Alvorada Festiva. Nós já estamos desprovados com toda a sua renovação e com a presença de aqui curiosa. Vai seguir, pelo amor de Deus.